Olá, gente, boa noite. Estamos aqui conferindo a noite de Sobral, hoje, quinta-feira, 16 de fevereiro de 2023. Estamos no Point de Sobral, aqui no Arco, local de muito movimento, pessoal, com bares, lanchonetes, restaurantes. E vamos fortalecer o canal, gente? Se inscreva, deixe o seu like, assim nossos conteúdos serão bem mais relevantes, ok? Hoje, em uma noite especial, vamos conferir a reinauguração da loja Top Beat, que localiza-se na Rua Menino Deus, número 32, no centro de Sobral. É bem próximo ao Arco Nossa Senhora de Fátima. E fica a dica para vocês que vão curtir uma praia, uns feriados, agora no Carnaval e o ano inteiro, né, gente? Mesmo porque o Nordeste tem verão o ano inteiro, concordam comigo? Passa lá e confere cada peça mais top que a outra. Diversidades de maiôs, biquíni, chapéus, enfim, tudo relacionado à moda praia. Você encontra lá, viu? Moda masculina e feminina, ok?